Sou a Sandra Lucas Ribeiro, da Instinct, e trago-lhe as notícias das empresas que lideram a nova economia. Deixo-lhe as mais recentes inovações e movimentos estratégicos da Tesla, Waymo, Meta e Microsoft. The Big Ones. A Tesla revelou um vídeo mostrando os progressos do seu robô humanoide. Agora mais leve, o Optimus já é capaz de caminhar mais rápido e até demonstra um bom equilíbrio ao fazer agachamentos e ao dançar a um som da música house. O robô melhorou também a sua capacidade de manuseamento de objetos frágeis e no vídeo até é possível vê-lo a pegar em ovos sem os partir. A Waymo, uma empresa da Alphabet, continua a melhorar o seu serviço de táxis autoguiados nos Estados Unidos. Estes táxis sem condutor, que podem ser chamados através de uma aplicação, vão agora passar a transportar passageiros de e para os terminais do Aeroporto Internacional de Phoenix. Com este alargamento do seu serviço de transporte para o aeroporto, a Waymo está a testar a sua tecnologia em áreas mais movimentadas. Está disponível mais uma novidade que pode apoiar o multitasking. Agora é possível aceder ao Word, Excel e PowerPoint através dos óculos de realidade virtual da Meta. Estas três aplicações do Microsoft Office estão disponíveis para todas as versões dos óculos Quest. Como parte desta parceria com a Microsoft, também o serviço de cloud gaming da Xbox foi integrado nos óculos de realidade virtual da Meta. Super Toast by Instinct.